se depender de mim, eu sei que é importante a minha parcela nisso aí, eu não vou aceitar a vinda de qualquer jogador, cara. Eu prefiro dar uma olhada para a base, cara. É, o risco é meu, a cabeça do técnico é minha. Eu acho que se eu ajudar, não sei o que eu vou fazer, junto com pessoas, a ressurgimento, né, a fazer com que o Vasco se reerga dessa situação difícil, vai ser muito mais prazeroso para mim do que qualquer título que eu pudesse ganhar aqui numa outra situação, uma situação mais favorável.